Bob. Hey, Bob. Yeah. Come in. Oh. Come in, come in, come in. Pegou um? Galera, viu, rapaz? Mas que galera legal! Ah, bateu aqui na minha mão um deles. É, tá mais bata aqui, mas não. Ah, peguei um. Peguei. Morreu? Não morreu. Mordeu? Mordeu. Mordeu o quê, mano? Ele mordeu. Não, mordeu. Vou pegar mais duas buracas e pronto, viu? Eu tô lá, filho. Vem, ele tá chamando eles pra cá, né? Ele tá chamando mais. Ah, esse, é. Outra aí, a salsa. Ai, interessante. Yeah, because he's bringing them. O negócio não tá com a mão, assim, fica o babão, repara, ó. Onde está na minha boca? Ó, ó. Pulou em cima da chama. Tá filmando? Deu. A chuva tá bem aqui. Galera, viu, rapaz?